Fala galera, beleza? Hoje estou trazendo mais um review para vocês, que dessa vez é mais uma figura Transformer, que é o Voyager Class Megatron. Finalmente chegou na sexta-feira da semana passada. Chegou depois de 4 meses em trânsito para o Brasil. Chegou sexta-feira. Eu comprei ele lá em outubro de 2017. Só chegou na sexta-feira. Nessa sexta-feira, dia 23 de fevereiro, chegou. Bom, aqui está ele na sua pose do filme assustador Megatron, nome The Last Knight, o Último Cavaleiro. A caixa veio amassada, infelizmente. Veio amassada, mas não importa. O que importa é que a figura esteja inteira. Aqui atrás tem uma imagem, ilustração do Megatron com escudo. Em cima, escrito Tirano Impiedoso. Símbolo Decepticon aqui atrás. Aqui atrás, sua pose, seu modo jato e o anúncio do Round. Vou tirá-lo da caixa. Ele só vem uma espada de acessório. Bom, paguei R$ 90 por ele no eBay. Eu achei que não ia vir. Felizmente veio. Bom, aqui está o manual de instruções dele, né? Longo. Aqui ele tem uns 16 centímetros de altura, eu acho. Só um pouquinho, eu vou pegar minha régua. Ele tem cerca de 17,5 de altura. Eu trouxe aqui para comparar o seu companheiro de filme, o Optimus Prime, que são do mesmo tamanho até a cabeça, são do mesmo tamanho dele, né? Que é isso aí. Vamos então aproximar da figura. Tem um símbolo Decepticon logo aqui em cima no peitoral dele. Cabeça dele vem com essa coisinha vermelha que, se tu botar na luz, dá pra enxergar o olho dele vermelho. O que eu não gostei é que as articulações das pernas vieram, já são bastante duras. Não são que nem o Optimus Prime, que fica molenga. Bom, falando em articulação, antes de falar nisso, um detalhe sobre a espada. Parece aquela quilhotina lá, que faz assim. Pode colocar na mão nele, né? Pode colocar na mão dele. Ou pode colocar aqui atrás, nas costas dele. Tem um monte de coisa, buracos aqui. Então vamos falar de articulação. Articulação, articula na cabeça, né? Pra cima, pra baixo. Braço rotaciona. Tem abertura pra fora aqui. Tem a arma que gira também. Coloca aqui. Braço. A mãozinha só vai pra dentro, assim. Tem a rotação. Braço. Tem o cotovelo. Aqui do lado tem esse chifre também. Aqui nas pernas que eu falei, pernas tem articulação pra frente, pra trás, pra fora. Tem rotação, tem joelho e tem o pezinho que gira só pra um lado, que vai para o lado.
E essa partezinha vai pra frente e pra trás. Olha aqui a figura. Fique assim. Bom, galera, vamos à transformação. A transformação começa girando. Epa, só um minuto. Antes que eu me esqueci de uma coisa da cabecinha dele. Essas que parecem as orelhas do Ultron, dos Vingadores. Parece as anteninhas do Ultron. É isso aí. Sem mais delongas, vamos à transformação que começa pela cabeça que gira, vai para trás assim, fica nessa você desencaixa o peito dele assim para trás. Vou pegar um pouco mais de altura. Bom, aqui atrás levanta essa parte aqui que vai chegar a ser a aeronave. Abaixa aqui e essa buracão tem que encaixar a cabeça. Pronto, ficou a parte da frente da aeronave. Bom, antes de trabalhar vou trabalhar nas pernas aqui. Essa aqui você ergue assim, gira o que será as turbinas dele assim, deixa assim por enquanto. As pernas dele, levanta essa saiote aqui dele, gira assim aqui embaixo, gira as pernas dessa posição assim e depois aqui desencaixa o que será a asa, fazendo ajeitando as asas assim. Agora trabalhando aqui nos braços, aqui ó, dobre o canhão para cima assim, dobra assim, gira tudo isso aqui, essa parte do canhão tem que encaixar aqui. E aqui também tem um buraquinho aqui que serve para encaixar esse pino do braço aqui. Encaixou aqui, beleza. Agora é só fechar essa estampa aqui, peitoral, assim. E agora abre assim, coloca essa parte assim e junta aqui do lado. Para terminar, é só botar essas pecinhas da cintura para cima. Aqui tem um pininho aqui e um encaixezinho, serve para encaixar aqui e o pininho aqui. Você encaixa nesses dois aqui e antes botar a perna para dentro da para baixo da asa assim, encaixa esse buraquinho nesse pininho aqui e esse pininho aqui nesse buraquinho da asa aqui. Primeiro vou fazer um, depois faço o outro. Pronto, encaixou, beleza. Agora repetindo do outro lado. Tentando encaixar assim. Beleza. Transformado o Megatron no seu modo aeronave. É o quinta versão dele, né? De cada filme ele sempre tem uma forma diferente de robô. De comprimento assim, brigo na nave até o final, ele tem 22,5 de comprimento e do bico da nave da ponta da asa até a outra ele tem 22,5 de largura, contando uma asa até a outra. Bom,
Aqui está ele, né? Legal, gostei muito dessa forma dele. Já que eu não tenho o Megatron da do primeiro filme, eu tenho o do último. Que hilário. Bem legal, tem essas pequenas asinhas aqui, né? Na final. Essas aqui que parecem ser turbinas a jato lá que ele voa lá. E uma curiosidade interessante nessa espaçonave sobre a espada, tem um pininho. Você pode encaixá-lo em três lugares. Primeiro aqui. Pode encaixá-lo aqui para descansar, né? E na forma de ataque, você pode encaixar numa dessas dois lados da nave aqui em cima. Encaixa ela aqui. Para fazer o modo ataque da asa. Para atacar os Autobots e fatiá-los. Ou você pode fazer o seguinte. Você pode colocar a espada aqui na frente do bico da aeronave e fazer uma perfuração, atravessar o inimigo, cortar ele ao meio. Nham! Cortar o Autobot ao meio. E assim, esse é o Megatron Voyager Class do Transformers: O Último Cavaleiro. Espero que vocês tenham gostado. Curtem aí meus vídeos, se inscrevam no meu canal para ter informações e receber mais reviews. Até a próxima, galera. Beijo, abraço e até a próxima.